Olha só, que espetáculo. Eu vou tentar ser o mais sucinto possível nesse vídeo. Peço você acompanhar até o final do vídeo, que tem 2, 3, 4 detalhezinhos que eu vou mostrar, um no meio, um quase no final e os dois últimos no finalzinho, para vocês entenderem que espetáculo de casa, tá? Um deles eu vou mostrar aqui no início. Jardim, olha isso aqui. Vem cá, olha a fachada, top. Eita, deu ruim aqui o vídeo. Olha isso aqui. Fachada super imponente, bem atualizada, tudo na pedra ferro. Essa vidraçaria aqui ficou linda demais, essa parte de vidro aqui ficou top, tá? E o detalhezinho, se você quiser, tem a possibilidade de vir com a garagem já recheada. Olha só o que tem na garagem aqui, ó. Já que você vai mudar de vida, morar numa casa de respeito, nada melhor do que ter um carro também de respeito. Isso aqui pode ser seu, tá? Na descrição vai estar o pacote completo, valor da casa, valor do carro. Se quiser, já fica o jeitinho tá aqui, ó. E eu entrego ela limpa e polida, tá? Pode ficar tranquilo. Olha só, porta, aquela famosa porta eu venci na vida. Já com um carrão desse do lado. Galera, que show. Sala, pé direito duplo. Estou falando de mais ou menos 6 metros de altura de pé direito. Todo revestimento em 3D aqui. Iluminação está na fase final de finalizar ela. A questão da iluminação, da luminária. Mas vai entregar 100% pronta. Cozinha tipo americana, tá? Lembrando que a gente tem uma outra cozinha aqui também na área gourmet. Top, top, top. E o bacana aqui, pessoal, convido a vocês a imaginar comigo. Essa casa aqui, um dos detalhes que eu achei interessante é a questão da claridade natural, iluminação natural e a questão da ventilação dessa casa. Olha só. Tem essa porta principal que eu entrei aqui agora, tem essa porta que dá acesso à garagem e à varanda gourmet. Tem uma outra porta no meio também e tem mais perto da suíte principal lá no fundo, tem uma outra porta também que dá acesso à área vazia da piscina. Fora isso, ainda tem essa porta aqui para outra lateral que dá acesso à área de serviço. É uma casa corredor dos dois lados. Então, os dois lados você consegue ter acesso ao fundo da casa, que é a parte da lavanderia. E a vista da garagem. Olha aí, ó, pode ser sua. Cozinha tipo americana. Aqui a gente tem o corredor lateral de acesso aos quartos, área íntima da casa. Lembrando que são 3 suítes. Todas as 3 suítes plenas. Não é suíte americana. Uma sobreposta. Revestimento amadeirado em todo o banheiro. Vaso diferenciado. Vou esconder um pouquinho a área de lazer. Como eu te falei, uma porta de acesso lateral. Tem esse cantinho que você pode fazer um roupeiro, de repente fazer uma mesa de apoio, enfim. Segunda suíte, o mesmo acabamento. Mais uma porta de acesso à área de lazer. Terceira suíte. Na verdade são 4 suítes, tá, pessoal? Falei errado aí. Desculpando aí, são 4 suítes plenas. Vamos conferir aqui. Primeira suíte, segunda suíte, terceira suíte. E aqui a gente tem a suíte master. Olha que show. Espaço do closet, parte do banheiro e da banheira. Olha aqui. Que show. Vem comigo, acompanha o vídeo até o final, que a melhor parte está chegando, tá? Quero convidar você aqui agora, vou sair aqui, esconder essa parte aqui, imaginar comigo, tá aqui sua cama, acordou cedo, aquele sabadão, domingão, acordou cedo, vem aqui, passa pelo closet, vem aqui no banheiro, faz sua higiene pessoal aqui,
usa o banheiro, enfim, e agora vamos lá para a surpresa. Tá quente, fecha aquela roupa de banho e ó, o que você tem aqui? Uma das cerejas de bolo, uma das cerejas do bolo, a área da piscina, que essa piscina aqui ficou incrível, galera. Incrível, incrível, incrível. Corredor aqui no fundo. Toda a área de lazer foi feita no deck de madeira, tá? No IP, todo tratado, todo já organizado para você. E um dos detalhes que eu vou mostrar para vocês aqui, já na sequência eu vou emendar um vídeo da parte noturna também, tá? Vocês vão ver todas essas lareiras aqui, todas essas cascatas, na verdade, com fogueira. Acompanhe comigo pra você ver. Olha que show. E vocês estão vendo aí agora a imagem noturna também. Ficou perfeito, tá? Aqui tem essa parte que também tem uma fogueira aqui nessa parte aqui, ó. Imagina você que é à noite, tomando aquela coca gelada, aquela cerveja que seja, comendo aquele tira-gosto. Olha que show. Hã? Deixa nos comentários aí. Valeu ou não valeu a pena esperar até aqui no final do vídeo pra vocês acompanharem esse detalhe dessa casa. Lembrando que é uma piscina toda na pastilha, tá? Tem um bar molhado aqui também, hidromassagem, cascata, aquecida, controle remoto, enfim. Tudo que você precisar, Wi-Fi, tem tudo aqui. Tudo que você precisar tem na piscina, tá? Aqui a gente tem a parte da ducha. Igual eu te falei, todo o deck na madeira. E aqui o bacana é que vocês vão ver aqueles ralinhos, né? Tô falando da casa aí, uma casa de milhões, né? E aqueles ralinhos espalhados na casa é a coisa mais feia do mundo. Aqui você não tem isso. Toda a parte da água que cai nessa parte de lazer aqui, ela vai para baixo da madeira. E embaixo tem todo o sistema de dreno que vai jogar água pro lugar que tem que ser jogado, tá? Então, parte da varanda gourmet, bem próximo à piscina. Aqui do lado a gente tem um banheiro aqui também. Então o pessoal tá aqui fazendo aquela resenha, não precisa entrar dentro da sua casa. Tem um banheiro aqui para atender o pessoal da piscina. E fora isso tem esse outro espaço que pode ser um depósito, até mesmo virar um home office com essa vista aqui, ó, da sua caminhonete, da sua van. Pessoal, se fez sentido para você até aqui, peço você deixar o like nesse vídeo, se inscrever no nosso canal e se gostou, quiser marcar uma visita, conhecer essa casa pessoalmente e já pegar a chave do poçante aqui, entre em contato agora, marque uma visita que eu pessoalmente ou um de nossos corretores vou ter o maior prazer em lhe atender e fazer um bom negócio desse aqui. Tchau.